Vamos, toca mais moda aí. Ademir Laurentiis e o som do sucesso. Alguém me empresta um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Coração tá doendo demais sem ela em minha vida. Tenho mesmo é que voltar atrás, não vejo outra saída. Eu pensei que pudesse esquecer esse amor e paguei de durão. Quebrei a cara, não consegui e me arrependi. Quero pedir perdão. Eu não sei se ela vai me atender, mas preciso fazer essa ligação. Alguém me empreste um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Oh, vida de cão! Coração tá doendo demais sem ela em minha vida. Tenho mesmo é que voltar atrás, não vejo outra saída. Eu pensei que pudesse esquecer esse amor e paguei de durão. Quebrei a cara, não consegui e me arrependi. Quero pedir perdão. Eu não sei se ela vai me atender, mas preciso fazer essa ligação. Alguém me empresta um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Quero falar com ela, tô com saudade dela, tô com saudade dela. Quero falar com ela. Ademir Laurentiis e o som do sucesso. Aqui, agora, no Esticão do Brasil. Toda hora, tudo bem. Gente, eu quero lembrar você o seguinte: você está no canal Ademir Laurentiis, o som do sucesso. Gente, se inscreva no nosso canal. É simples, não custa nada para você. E tão importante para a gente. Só você colocar o dedinho ali, inscrever no canal e deixa um like. É muito importante. Aperta o sininho. Toda vez que a gente tiver novidade, você fica sabendo. Entendeu? E coisas assim, por exemplo, ó, piadinha. Conta uma piada pra nós aí, vai!
Momento de descontração no som do sucesso. A piada do dia. A piada do dia. A piada do dia. A professora estava perguntando para os alunos o que os pais dos alunos faziam. Trabalhava com o quê? Perguntaram para a Mariazinha, falou, meu pai é dentista. Ele trabalha cuidando dos dentes das pessoas. E você, Juquinha, seu pai, o que ele faz? O meu pai é engenheiro. Ele trabalha construindo obras. Ô, Joãozinho, e você, o que seu pai faz? Meu pai é travesti numa boate. Ele dança de tanguinha, fica rebolando na boate. A turma chega, enfia dinheiro na tanguinha dele. Ele trabalha com isso, ele se pinta, se veste de mulher. Chocou todo mundo. Mas tudo bem. Quando acabou a aula, o pessoal ia saindo, a professora chamou o Joãozinho e falou, Joãozinho, seu pai trabalha com isso? Então eu não sabia. Não vai nada, professor, trabalha com isso não, que eu fiquei com vergonha de dizer o que o meu pai faz. E o que ele faz, Joãozinho? Ele é deputado federal.